Você não vai acreditar quantos anos esse homem aqui viveu. Esse aqui é um indonésio chamado Bagoto, que ficou conhecido mundialmente como o homem mais velho do mundo. Bagoto viu todos os seus 10 irmãos, 4 esposas e todos os seus filhos morrerem. Nascido em 31 de dezembro de 1870, ele teve seus longos 146 anos. Porém, faleceu no dia 31 de dezembro de 2017.